Não, não vou ver Bang Bang da Pablo, não. Quero muito Bang Bang Bang. Você é a caça ou o caçador? Vai lá farmar, imbecil. Mata essa porra aqui, ó. Essa coisa da Nika. Já morri mesmo. Usar as desgraças tudo que tem em mim. Não sabe, ele jogou pra cima. Tomei 5 vezes ganho essa porra aí. Vou sentar nele. Não consigo. E eu vou mandar esse Veigar se matar com todas as vezes no final dessa partida. Você eliminou. Não deu range, filha da puta. E ainda pergunto se ele quer um Pix pra poder comprar o chumbinho. Sim, eu saí, você correu. Não tenho bota, porra. Imbecil, filha da puta. Eu tenho exausto, Sabrina. Olha aqui. Gente, ô, meu amor, não vai matar ela. Vai matar ela. Ela vai morrer. Eu vou morrer aqui também. Olha isso aqui, mano. Ele não sai do meu mid. Ele não sai. Nossa, ele não que sai. Boneco fraco, Veigar, não. Ele tá assado. Ele me matou e depois ainda te matou. Ai. Se fosse eu na torre desse Veigar, eu já tinha tomado outro gancho. Ela deve ter ult. Ah, não saiu minha ult, caralho. É aquela que tinha usado... Eita. Eu tenho ult, sabe? Não, tenho não. Exaust. Eu usei a ult, eu usei não. Não, pera. Eu acho que eu já tinha visto você usando ela. Eu divulguei a Sabrina Horrores. Que os gazeiros que apareciam... Falava se assiste a Sabinota. Tá segurando as pontas, Ina? Morre aí, praga feia. Oh, baby. Ah, tem ult em 3, 2, ixi. Ah, esse Veigar tá em todos os lugares. Parece, vem buscar, por favor. Ah, o Veigar simplesmente é onipresente. Ou só ele. Já o Zac aí. Pra encontrar nessa TF, depois dessa briga, gente. É, mentira. Puta que pariu, não tinha no seu Spotify. Você tá ouvindo ali nessa, Zé? Uhum. Eu não tô conseguindo assistir seu vídeo. Peraí, deixa eu parar a minha música e você tenta de novo. Ixi, morreu. Ixi, Sabrina, tô longe, hein? Vem indo que eu chego. Tô chegando. Cheguei. Olha o braço! Gente, que Zerafi é esse, meu pai. Guardei. Ignite. Tô com cadinho ainda, Brina. Tô cadinho. Nossa, o Zac vai pular, sim. Ali o Master, o Master, o Master. Ó o Zac. Amor. Viva Barão. Eu farei a diferença aqui. É meu dever. Que isso, Clash? Calma. Bancos? Entra nele, né?
All night. Amo! All night. Continue. A luta não acabou. Oh. Ah, ajuda aqui, ó. Valeu, estava precisando. Uma linha senhora do destino. Ela faz o destino dela. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. O fogo cura. Amigos, família, toda a motivação que precisa. Peguei. Agora você vai. Ó! Oh. Irelia voltou. Tá bom. Oh, na. Ui, vazei. Tipo, na cara daí, né? Uhum. Eita porra. Quem vai pagar é a Yumi. Quem vai pagar é... Amo. Ai, que confusão. Olha. Não conta pro papai. Ele tá muito ocupado. Sua equipe destruiu. Oh. Recua, amiga, recua. Melhor sair aí, gente. Vai nascer todo mundo. Cadê você? Boa. Tô chegando, Sabrina. Não morri, a Ashe me acertou, minha torre. Ele tá sem flash. Ou Veiga. Ixi, morreu. Ah, cara, nem com shield, cara. Coisa de ridículo, que boneco de cotoco, credo, olha isso. O boneco point em clique, ele apertar em você e dá 1.100 de dano. Que coisa ridícula que é essa? Credo, nojento. E o boneco rebuilda, olha isso. Coen de anatema. E ainda vem o Kami falar que esse boneco tem mecânica. Ai, tem que ter muita coragem pra dizer que o boneco pode pegar e pode fazer 3 item AP e buildar o resto super defensivo e dar esse dano todo. É um boneco filho de mecânica. O Veigar, depois que lançou Glacier Eterno, meu amor, ficou a coisa mais fácil do mundo. Você põe o E e pronto. Aí o range do Glacier Eterno passa, inteirinho passa, é dentro da coisa. Tá segurando as pontas? Trollou. Beleza, acho que era a Sabrina. Tá tudo. Tadinho! Agora é seu momento, amiga. Se vinga! Ah, vai se fuder, vai! Vai se fuder, vai se fuder, vai se fuder! Vanessa, dá um hit! Minha filha, não dá, tá muito com a madre. É não! Ele pegou! Ai, eu achei que era a alma dele. Ai, é a alma dele. Que merda. Ai, que mentira que pegou. Ah, só boneco lá, né? Difícil ser um AD Carry. Vixe, Sabrina. Tô chegando. Ai, que chatice. Credo, me tira desse jogo, pelo amor de Deus. Nossa, insuportável jogar essa partida. Ave Maria. Isso aqui. Vai, Master. Vai aqui, Master. Pode ir, filha. Morreu. Aqui é o do maior. O maior é desse do mundo. É lógico. Uma menos.
Ave Maria, me virei sozinha aqui, viu, Pio? Já faz. De jeito aí. Like the coco. Que nervoso. Que giriza essa partida, credo. Vanessa pisou, viu? Ficou 15/4. Olha! Como joga essa menina, hein?